Salve, rapaziada, sejam bem-vindos a mais um vídeo, mano. Vídeozão de novo, né, de bike. Já vocês estão gostando, tá dando repercussão, visualização. Viemos hoje na pista, mano, de skate daqui da cidade. E vamos ver que esses moleques doidos vão arrumar ali, mano. Eu não vou me arriscar, né, rapaziada. Que eu não... Não, mano, ali é pra BMX, é o tamanho da bike que eu tô. E ó, ó o freio da frente, rapaziada, ó. Tá ruimzão, mano. Não dá pra arriscar, né, mano. Anda logo, Igor, olha lá, o cara desceu, ué. O cara tá igual João Kleber. Ai! Trincaxi! Vai descer, fi? Ah, duvido. Escadinha? Vai cair. O medo é furar pneu. Olha os caras, rapaziada. Olha! Mano, só você deixando em bala, velho. Cara, depois que eu caí aqui, eu nunca mais subi. Você caiu da onde? Eu caí aqui. Subindo? Eu subi ao tombou. Até entrar uma de descer aqui, subi. É, caralho, subi! Tem que levantar, viado. Mano, tô com medo de descer. Mano, é de bom. Boa. Só não joga o movimento pra frente. Rapaziada, tô com medo de descer, viado. Foda-se. Ah, é de boa, só jogar o corpo pra trás. Caraca, muito maneiro, pô. Deixa like nesse vídeo. Aí, rapaziada, pega as bikes aí, mano. Oi? Ô, oh, fazer uma thumb aqui, viado. Demorou a tirar uma foto, não? Do seu celular? Tem que botar mais junto. Porque a thumb não pode ser muito grande, não. Normal. Normal. Deitado. É, tá gravando. Mano, eu já caí aqui, viado. Fiquei morrendo de medo. Na moral. Mano, eu caí. Primeiro que não acabar em casa com o banco inteiro. Ô, caralho! Só o freio de trás. Rio, BHU, pô. Ah, moleque. Não, que... Mano, que sensação boa, velho. Oh, me segura, me segura. Ah, mano, não vou, não vou. Eu vou cair. Eu não vou. Faz isso, ó. Joga o corpo pra trás, tem que ir. Hã? Joga assim, tem que jogar o corpo pra trás. Ah, lá, eu não vou, não vou. Não dá, mano. Não dá, tem que superar meus medos. Deixa ela aí, vai. Tá maluco? Vou furar meu pneu. Vai não. Não é subir errado. Mano, tá maluco? Vou não. Tá doido. Agora o amortecedor pegou. Pô, pulei seco, não levantei o amortecedor. Esse pneu aqui escorrega. Só vai, fi. Mó medo de cair, velho. É só deixar ela aí, sem frear. E você joga o corpo pra trás. Faz uma aí pra mim ver. Não vou nada, tenho medo. Custei pra ir. Já foi uma vez, ó. Fui. Mano, eu tô com... olha meu pedal, como é que é baixinho do chão, viado. É, o meu também tá assim. Essa porra pega. Vai lá, filho. Vai que esse bagulho sai da minha cabeça. Sai não, eu. Sai não. Viado. Eu sou azarado. Vai logo. Ai, que essa porra na cabeça tem medo, tem que descer aqui. Vai, quem chegou hoje? É o lindão, né? Nossa, quase que eu não fiz. Acho que eu levei. Nossa! Olha ali embaixo. Oi! Que lugar alto, olha essa rampa aqui, mano. Eu já vi o show aqui do vindo de BMX aqui em cima, mano. Caralho, ele abriu de BMX. Ele dropou daí, viado. Aham. Droparam, quer ver não. Olha a altura disso, mano. É. O pozinho do sol. Valeu, tio. Yeah. Suavidade. Tranquilidade, mano. Curtindo, quer descer daqui, mano? Olha o físico do cara. Dá pra subir? Nossa. Caralho, é o bombeiro, fi. Treinamento de bombeiro. Vai, gordão, gordão, vai, gordão. Vai, cara, tá tudo
Mira que vai descendo aqui, moleque. Hã? Tá maluco. Quando eu vou no aguentar, eu voltar. Ó. Nossa! Nossa! Ele tá achando que ele é forte, né? Ó! Oh. Só tem cabelo na barriga, em pele. Que delícia! Eita, pô! Susto! Olha, o bombeiro. Tá amando o braço do maluco, Alex. Consegui, cara! O grau perfeito. Tá gravando? Aham. Uhum. Fiquei até feliz, mano. Você é louco. Bora, rapaziada. Tentar de novo. Nossa, mano. Agora só vou treinar grau aqui. Uma hora eu vou cair também. Ah, moleque! De novo! Opa! Ó, esquece! Pode estar evoluindo! Uhul! De novo! Aí, de novo, ó, pega a visão. Ah, moleque, felizão, velho. Você é louco. 3 meses tentando. Pode contar? Vai pro canto, né, filho? Você vai me fechar? Vai. Nossa, você viu, né? Parei de pedalar, deixei aí, menor. Hã? Nossa! De novo, caraca! Mano, sem freio, velho, muito arriscado. Rapaziada, a molecada foi embora. Ficou só eu aqui. Os caras já foram embora. Se liga no espação, mano. E é isso daí, mano. Se você gostou do vídeo, deixa seu like, se inscreve. Vou deixar aqui os próximos vídeos do canal pra quem quiser assistir. E é nóis, valeu, fui. Mano, tô morto. Fui!